aqui de novo com mais uma receita. Tá acompanhando, tá curtindo aqui as nossas receitas do Balanço Geral lá no meu canal, na Cozinha Colores Ferreira. Pois é, hoje eu vou te ensinar a preparar uma bolacha de coco. Uma receita muito fácil, saborosa, que você pode guardar por vários dias aí para o lanche da meninada em casa. Vamos aprender? É muito fácil. Para preparar essa bolacha, nós vamos precisar de 2 xícaras de polvilho, polvilho doce, 2 xícaras de farinha de trigo, 1 xícara de açúcar, 1 xícara de queijo ralado, né, queijo Minas ralado, 1 xícara de óleo de soja, 1 colher de fermento em pó, 1 pacotinho de coco ralado de 100 gramas e 4 ovos. E a medida que eu estou usando é 1 xícara, tipo essa aqui, 1 xícara de chá. Então, a medida, né, a receita que eu estou te passando aí, os ingredientes foram medidos numa xícara como essa aqui, ó, 1 de chá que você encontra no supermercado. É uma referência que eu estou te dando aí para você preparar essa receita. Vamos lá? É muito fácil. Vem comigo aqui. Galera, é o seguinte, essa receita você vai fazer da seguinte forma. Você vai colocar metade do polvilho, metade aqui da farinha de trigo. Depois você vai entender o porquê que eu tô deixando metade do polvilho e metade da farinha de trigo. Você vai colocar os demais ingredientes. Aqui o coco, coco ralado, desse que você encontra em supermercado mesmo. O queijo ralado, esse que é queijo Minas, né? Ele tá com pedacinhos porque eu compro ele ralado e congelo. Aí, ó, queijo ralado. Você vai colocar o açúcar, açúcar cristal comum. Você vai colocar o fermento, que é o fermento em pó também comum. Agora você vai fazer o seguinte, você vai misturar aqui os ingredientes secos, né? Misturar bem todos os ingredientes aqui secos. Misturados os ingredientes, você vai vir com óleo de soja. Você vai colocar o óleo de soja aqui. Vai mexer para misturar bem aqui o óleo de soja. Nesse ponto aqui, o que nós vamos fazer? Vamos colocar os ovos, sempre lembrando, né, que ovo você tem que colocar de 1 a 1. Quebrou, coloca na receita, porque pode ser que tenha algum ovo estragado, alguma coisa assim, aí você evita isso, né? Então está aí. Opa, aí ó, evita acidentes assim, ó. Mas não tem problema não. Se cair uma casquinha, vai lá nessa hora aqui e tira, não tem problema. Na cozinha é assim mesmo. Vamos aqui ao último ovo. Tá, então colocamos aqui, né, vamos guardar. Agora você vai mexer um pouco mais para misturar os ovos. Misturou. Agora aqui, vamos fazer o seguinte. Olha aqui, mãozinhas, né? Vamos limpar e lavar as mãos. Porque agora é na mão. Aqui, ó. Agora você vai sovando aqui para terminar de misturar, para que os ingredientes fiquem bem misturados. Aqui, ó, você vai misturar bem. Viu que ficou mole? Agora que vem a importância do resto aqui, daquela parte que você reservou. Você vai colocar
mais um pouco de polvilho e mais um pouco de farinha de trigo. Aqui, ó. E continua. Agora você vai usar aquela parte de farinha de trigo e a parte de polvilho que você reservou para ir amassando até dar o ponto de enrolar. Ficou mole ainda, né? Vamos colocar mais polvilho e mais farinha de trigo. E sempre mexendo bem. Ainda está um pouquinho mole, vou colocar o restante do polvilho e vamos ver como é que vai ficar aqui. Então aqui eu acho que vai dar para colocar o restante aqui da farinha de trigo também. Bom, colocamos tudo. Mas dependendo, né, do tamanho do ovo, dependendo da situação, você nem usa tudo, né? Nem toda a farinha de trigo, nem todo o polvilho. Então agora aqui já está dando ponto. Esse aqui é o ponto. Aí, ó. Esse é o ponto da bolacha. Esse aqui é o ponto, ó. Agora nós vamos fazer o seguinte: deixar um pouquinho aqui, porque eu vou lavar as mãos, porque aí começa um outro processo que é o de enrolar a nossa bolacha. A massa já está no ponto, as mãos estão limpas, um pouquinho de óleo só para a gente untar a mão, para não grudar na mão na hora de enrolar. E vamos lá finalizar aqui a nossa bolacha. Vamos começar, você faz a bolinha e faz tipo uma mini panquequinha. Então você vai aqui enrolando, sempre se precisar vai untando mais a mão e vai fazendo aqui a sequência das panquecas. Lembrando que o tamanho você define, né? Chama a meninada, essa hora aqui você pode colocar as crianças para te ajudar, porque a única coisa que vai ter perigo é o forno, mas essa parte aqui, né? Você quer colocar as crianças para brincar um pouquinho com você? Então você pode fazer o seguinte: vamos fazer, por exemplo, compridinho, fazendo um formato diferente. Vamos lá, você vai fazer aqui, enrola na mão, faz aí um formato. Lembrando que a bolacha, ela achata aqui, nesse momento aqui, Flávio, mostra pra gente aí. Então você não pode fazer ela muito grande, porque senão ela achata e vai virar aquele famoso pé de elefante que tinha nas padarias antigamente, né? Então você pode fazer ela menor, que ela vai achatando. A consistência da massa lembra a massa de um pão de queijo, né? Assim, a consistência. É uma receita fácil, é bem facinha de ser feita. E o bacana dessa bolacha é que você pode guardar
por vários dias, duas, três semanas, ela vai permanecer gostosa. Bem, aqui já está, né, enroladinho, você viu que ela vai achatando. Então você pode fazer bolinhas bem menores. Agora nós vamos colocar no forno aqui e esperar como é que vai ficar a nossa rosquinha. E agora já está na hora da gente ver como é que ficou aqui a nossa bolacha. Olha aqui, ó. E rende bem. Olha aqui, ó. Ela fica bem sequinha. Ela, quando ela esfria, ela fica melhor. Eu vou pegar uma aqui, ó. Tá quente. Vou quebrar aqui pra você ver. Olha aí, ó. Quando ela está quente, ela quebra fácil. Quando ela esfria, aí ela fica mais firme, mais consistente. Mesmo quente, vamos ver como é que ficou. Ficou boa? Ficou bem gostosa. O coco prevalece, né? O sabor do coco fica bem bacana. Aqui, ó. É uma receita bacana essa aqui, viu? A meninada vai adorar. E o melhor de tudo, você pode guardar, né, por muitos dias, né, duas semanas aqui, tranquila, essa bolacha. Ficou boa? Muito legal. Você pode fazer em casa, é super gostoso. Se você não gosta de coco, só fazer sem o coco. Então fica aí essa dica. Obrigado para você que acompanhou aí mais uma receita aqui no Balanço Geral. E essa receita aqui, ó, ela está no nosso canal também, na Cozinha com a Luares Ferreira. Obrigado, pessoal. Até a próxima. Valeu. Ah, se inscreva lá no nosso canal. Tem muitas receitas, muitas dicas legais lá. Até a próxima. Obrigadão. Valeu. Com mais uma receita.